Boa noite, pessoal. Prazer imenso estar aqui com todos vocês reunidos. A gente se emociona, né, com tanta união em prol de uma causa nobre. E no final eu vou conversar mais com vocês sobre isso. Vamos deixar aqui as canções. Desde já, muito grato por toda essa vibração positiva, por toda a participação de cada um. Tudo o que vocês têm feito tem sido de extrema importância para a gente tocar esse projeto, que é muito gratificante, não só para nós, mas para todos aqueles que de fato estão precisando. Então, no final das canções, a gente fala um pouquinho mais sobre isso, para encerrar. Eu vou deixar aqui uma canção da Legião Urbana, para fazer essa digna homenagem, são grandes artistas, né, da nossa musicalidade brasileira. E vou deixar duas canções minhas depois. Vamos nessa? Gosto de ver você dormir, que nem criança com a boca aberta. O telefone chega sexta-feira, aperto o passo por causa da garoa. Me presta um par de meias, a gente chega na sessão das 10. Hoje eu acordo ao meio-dia, amanhã é a sua vez. Vem cá, meu bem, que é bom lhe ver. O mundo anda tão complicado, que hoje eu quero fazer tudo por você. Temos que consertar o despertador e separar todas as ferramentas, porque a mudança grande chegou com o fogão e a geladeira e a televisão. Não precisamos dormir no chão, até que é bom, mas a cama chega na terça e na quinta chega o sono. Sempre faço mil coisas ao mesmo tempo, e até que é fácil acostumar-se com o meu jeito. Agora que temos nossa casa, é a chave que eu sempre esqueço. Vamos chamar nossos amigos, a gente faz uma feijoada, esquece um pouco do trabalho e fica de bate-papo. Temos a semana inteira pela frente, você me conta como foi seu dia, e a gente diz um pro outro: estou com sono, vamos dormir. Sempre faço mil coisas ao mesmo tempo, e até que é fácil acostumar-se com o meu jeito. Agora que temos nossa casa, é a chave que eu sempre esqueço. Eu quero ouvir uma canção de amor, que fale da minha situação, de quem deixou a segurança do seu mundo por amor, por amor. Então essa é a minha singela homenagem à Legião Urbana. E agora, pessoal, vou deixar aqui uma música minha. Na verdade, a última música que eu compus, ela chama-se Um Pouco de Folk. Esse meu trabalho é sempre orientado pelo nosso querido irmão Valdir Carvalho, o nosso produtor, ele que participou muito bem aqui dessa live de hoje também. E essa música foi feita antes da pandemia. Na verdade, eu não tinha ideia de que a pandemia ia surgir
mas ela serviu de fato para nos dar esperança, nos traz uma mensagem de que a espera muitas vezes é necessária, né? Então, de alguma forma, ela veio num contexto que precisou de fato. Vamos lá. Correndo atrás de um pouco de paz, abrindo a janela pra esperança pousar. A espera dela que já vai chegar, ouvindo os pássaros sempre a cantar. Eu ligo a vitrola, um pouco de folk por conta da demora. A espera vence a noite. Sorrindo com a vida, não há despedida. A simples espera de um sonho buscar se faz tão presente na vida da gente. Sem medo da espera e do tempo passar, eu ligo a vitrola, um pouco de folk por conta da demora. A espera vence a noite. Correndo atrás de um pouco de paz, abrindo a janela pra esperança pousar. A espera dela que já vai chegar, seguindo os pássaros sempre a cantar. Eu ligo a vitrola, um pouco de folk por conta da memória. A espera vence a noite. Sorrindo com a vida, não há despedida. A simples entrega de um sonho buscar se faz tão presente na vida da gente. Sem medo da espera e do tempo passar, eu ligo a vitrola, um pouco de folk por conta da demora. A espera vence a noite. É isso aí, pessoal. E agora a gente vai deixar a última música do festival. Muito bacana aqui. É claro que nosso querido irmão Lucas exagerou muito, viu, pessoal? Às vezes a gente se mete em fazer tantas coisas que quando a gente vai fazer não dá um. Mas a gente tem que continuar se esforçando, não é isso? Um prazer imenso estar com todos vocês. E nós vamos deixar aqui a última música. Muito obrigado por todos. Depois dessa música, a gente vai concluir batendo um papo rápido com vocês. Mas já que a gente tocou antes a nossa música mais recente, agora nós vamos deixar a nossa primeira música, Sementes. É a música que o pessoal mais curte nas plataformas digitais. Quem tiver interesse em conhecer um pouco melhor sobre o nosso trabalho, são 4 discos, né, que estão aí no Spotify, nas demais plataformas. E vai ser uma honra que vocês possam conhecer um pouco mais desse nosso trabalho. Estarmos juntos sempre, não é isso? Então vamos lá, Sementes agora. O seu olhar não consegue fixar o meu olhar por medo ou receio.
de não poder. Volta, e por mais que se negue ou se entregue, e é nele, no olhar, que a verdade está. Tudo bem, se nada mais pode lhe saciar por inteira, sem eira nem beira. Ou como queira se entregar, o sonho não é real, onde o problema está. Alguma coisa fica pra trás, sempre que quiser lutar. Tantas sementes que não vêm mais, se você não deixa brotar. Alguma coisa fica pra trás, sempre que quiser lutar. São tantas sementes que não vêm mais, se você não deixa brotar. Certamente o pudor esconde onde você quer chegar, mas poucos enxergam o que vai lhe tentar, porque a capa congela como grades a enjaular. Primeiro deve sonhar e depois se liberta. Alguma coisa fica pra trás, sempre que quiser lutar. São tantas sementes que não vem mais, se você não deixa brotar. Alguma coisa fica pra trás, sempre que quiser lutar. São tantas sementes que não vem mais, se você não deixa brotar. Yeah.